E aí, gente, beleza? Eu tô querendo saber uma coisa. Onde é que tá o Kaur? Faz tempo que ele não aparece aqui no servidor da pedra. Deixa eu mostrar a vocês que é a casa dele. Aqui, tem nada. Além dos móveis, tapete aqui da saída da passagem secreta dele, da cama e a prisão que ele fez pra gente. Deixa eu perguntar o Groove. Groove? Que foi? Eu acabei de acordar. Você sabe onde tá o Kaur? Você não ouviu, não? Quando você descobriu a passagem secreta do Kaur, eu disse pra você que ele foi sequestrado. Vou falar pro Abnerb agora. Eu acho que ele já sabe. Kaur foi sequestrado? Ah, é verdade. Foi agora que eu me lembrei. Abnerb. Aí, Stickbold, Que foi? por que você entrou nas pressas aqui na minha casa? Nada não. É porque eu queria te lembrar uma coisa. Um Kaur foi sequestrado, lembra? É verdade, a gente tem que se preparar e enfrentar esse vilão que sequestrou ele. Certo. A gente vai se reunir ali na frente da casa do Groove, tá? Certo, eu vou me preparar. Ai, Escutei um barulho de Enderman. Acho que foi um Enderman que passou aqui na frente da minha casa. aí, você deixou minha porta aberta. Desculpa, Abnerb. Na verdade, eu não vou me preparar. Eu vou assim mesmo, eu gosto de ir no golpe pra treinar minha força. Tá bom. Groove, eu já chamei o Abnerb. Tá. E cadê ele? Eu disse que a gente vai se reunir aqui na frente. Tá certo. Pode esperar, né? Um tempo depois. Epa, olha o que eu achei. Acho que foi o Enderman que morreu. Mas como? Isso é muito estranho. E cadê o Abnerb, hein? Vou ficar aqui. Finalmente, hein, Abnerb? Por que você demorou esse tempo todinho? Já que você não tá equipado. Quero saber. Não quero falar. Quê? Eu não posso. Tá bom. Groovy. Que foi, Stickmon? O Abnerb já tá aqui. Por que você não me chamou? É porque ele chegou agora. Que? Você demorou todinha. Tá bom, não precisa ficar com raiva, não. Você sabe que eu não sou paciente. Tá bom. Ele aqui. Finalmente, hein, Abnerb? Para com isso, Groovy. Tá bom. Vem cá, Groovy. Porque eu tô com sono ainda. Você quer ver o Kaur morrer? Não. Já tá bom. Tá bom, já que tá todo mundo reunido aqui, bora investigar. Peraí, eu tenho uma surpresa no... Aí, Borges, sério? Pra você. Obrigado, Groove. Não precisa fechar a porta. Tá bom, se não precisa. Uma espada de netherite. Muito obrigado, Groove. Não tem de quê? Eu tava guardando ela. É porque você não já usou? Porque eu não gosto de espadas.
acredita nisso, Abnerb? Eu também não gosto. Eu gosto do meu soco. Eu também. São tudo estranhos. Eu acho que o Kaur, ele também gosta de espada. Ô, Abnerb. Que foi, Groovy? Olha aquilo ali. Que? Tá vendo aquela vaca? Sim. Ela se spawnou. Ela se spawnou mesmo, Groovy. Eu não vi nada. Então provavelmente deve estar por ali. O nosso destino. Bora lá. Nenhuma resposta? Tá bom. Tá bom. Bora lá. Espera, Stickmund. Não. Eu quero... Esse negócio? Coisa estranha. Ai, tá lagando tudo. Eu tô bem. Eu tô sentindo alguma coisa estranha. Eu também. Onde a gente tá? Onde a gente tá? Cavalo. E aquela vaquinha que a gente viu sumir? Ela tá aí. Olha aqui. A gente vai ter que procurar o Kaur. Que são essas tochas? Não vai por aí, não. Tá bom, Abnerb. É verdade, o Abnerb tá certo. Groovy. Por aí. Eu tô ouvindo alguma coisa? É uma vaca? É o barulho dessa vaca aqui. Tá bom. É melhor a gente entrar junto ali. É melhor. Bora lá, gente. Tá bom, gente, vamos lá. Eu já vou indo na frente. Ei! Espera a gente, Abnerb. Eu tô com medo. Eu também. Não, vocês não precisam ter medo. Venham. Tá bom. Bora lá. Vem cá, Abnerb. Groovy, o que você tá fazendo daí? Eu acho que eu vou... Não. Tá bom. Bora lá. Que barulho foi esse? Groovy, Abnerb. Aí tá com medo. Eu digitou. Vai, Vem cá. Vamos. Venha. Eu vou ficar aqui só pra garantir que nenhum outro venha. Eu também. São muito medrosos. Eu vou... Ei, eu vou. Tá bom. Eu vou ficar aqui só pra garantir, pra eu vigiar esses animais também, pra ver se nenhum monstro vai aparecer. Tá bom. Brincadeira, vou não. Brincadeira, vou sim. Para com essas brincadeiras. Tá bom, Abnerb. Bora entrar. Ok. Cacau? Stickmund? Cacau, eu não acredito que você tá aqui. Stickmund. Cacau. Cacau, eu estou muito feliz que você tá aqui. Eu também, Kaur. Tá bom, agora vocês precisam derrotar o vilão que me prendeu. Quem está aí? Isso aqui é uma câmera? É uma câmera. É uma câmera, pelo visto. É uma câmera. Câmera. Pelo visto. Aí, quem é você?
Agora eu sei que tem intrusos tentando resgatar meu prisioneiro. Que tá de repente virando tudo cascalho. Ah não! A saída! Ahá! Intruso! Ataca! Caur! Toma isso! Alerta de intrusos! Alerta de intrusos! Caíram na armadilha de um prisioneiro falso. Peraí, tu quer dizer que o Cauro que morreu era falso? Que? Ah não, a gente tem que... Ah, não. Mas... Peraí, você derrotou o nosso chefe. Alerta, mais armadilhas, colocar mais armadilhas. Ah não, o alarme deve ser uma pessoa falando. Stigmund, quero te falar a verdade. Que foi? Lembra que eu me atrasei? Sim. Eu tava conversando com o vilão. O Binerb. Sim, tava ajudando ele. Mas eu vi que agora não valeu a pena ter ajudado. É verdade, também você também me traiu. E você também me traiu. A gente tem que ir buscar o Cauro verdadeiro, certo? Tá tudo virando cascalho. Assim a gente vai morrer sufocado. Ah não, a gente tem que ir buscar o Cauro verdadeiro. Aqui, gente! Cauro tá aqui! Cacaur! Oi, gente! Foi muito bom ver vocês! E o que aconteceu com sua voz? Aquele vilão, ele mudou minha voz! Picareta! Sério? Sim, ele mudou! Tá bom, a gente não quer saber da sua voz, a gente quer saber de te soltar! Bora! Vou cavar aqui pelo lado. Cauro tá muito feliz em te ver. Eu também. Agora a gente tem que sair daqui logo. Tá virando tudo cascalho. Tá bom, bora. Vem, Binerb. Bora! Vai. Saímos. Já tá spawnando mobs. A gente tem que sair daqui logo. Bora. Venham, gente. Vou fazer uma escadinha aqui pra vocês. Ah, não! Ruby! Toma! Muito obrigado, Stigmund. O Cauro tá aqui. Uhul! Vamos esperar pra ver ele. Tá bom, eu vou buscar eles. Venham, gente. Tá bom, tô indo. Bora. Vai tudo desmoronar. Na verdade tá virando tudo cascalho, né? Mas eu posso fazer isso como se fosse desmonorização. Deixa pra lá. Ai, tá nascendo aranha. Eu vou correndo pra minha casa. Parabéns, você derrotou o chefe. Vilão. Eu nem sei qual é o nome dele. Do vilão. Que? Vindoto? O nome do vilão é Vindoto? Oxe. Tá bom, esse foi um dia bem maluco, mas o importante é que a gente recuperou o Cauro. Eu vou ir pra minha casa. E tchau, gente. Até o próximo vídeo.